consiga. Fala pessoal, Rito aqui na área e hoje estou trazendo para vocês Escape from Tarkov. Galera, se vocês acompanham o canal, sabem que eu tô falando desse game já tem semanas, meses, tá? Tô desde dezembro jogando o game, mas não podia trazer vídeos para vocês. Mas agora eles liberaram o NDA e eu finalmente posso trazer um vídeo e falar sobre o game abertamente. Bom, galera, o que que é o Escape from Tarkov, esse jogo maravilhoso que eu tô apaixonado? Basicamente, o Escape from Tarkov é um jogo multiplayer hardcore. Foco no hardcore. Beleza? Ele não tem um modo single player história, como um Call of Duty ou um Battlefield por trás, tá? Na verdade, a história dele toda é baseada e ela é contada pelo multiplayer, ok? No entanto, ele tem uma história de pano de fundo, né? Que eu vou deixar pra falar depois, mais pra frente. Entramos aqui no mapa. Esse mapa é o Factory que a gente vai estar jogando. Aumenta um pouco o volume. Eu vou, quando eu ver que tem alguém próximo, eu vou parar de falar pra vocês poderem prestar atenção em como é tenso. Falando nisso, já tô ouvindo alguns passos por aqui. Pode aumentar o volume que eu não vou fazer barulho pra vocês prestarem atenção. Tem alguém andando por ali, ó. Player, é player. Passou lá em cima um player. Você tem que ir bem no stealth, cara. O stealth conta muito nesse game. É o que diferencia se você vai morrer ou não. Tomou, tomou na cabeça. É bom, tô... Eu vou explicar pra vocês depois aqui como é que o game funciona. Por enquanto eu vou só focar nessa gameplay, tá? Pra gente poder... Pra vocês terem uma ideia do game, como ele é. Beleza? Consegui recarregar. Preciso pegar minha munição que tá no chão em algum lugar aqui. Beleza, vamos devagarzinho aqui, na cautela. Enquanto isso eu vou falando mais um pouco sobre o game, tá? Deixar pra falar da história dele um pouco depois, tá? Mas basicamente o jogo, ele possui elementos de MMO combinados com FPS, tá? E jogos de estratégia, tá? Elementos de RPG. E ele é desenvolvido por uma empresa russa chamada Battle State Games, que é localizada em São Petersburgo, na Rússia, tá? Eu vou deixar rolar essa gameplay aqui, vamos focar na gameplay por enquanto, beleza? Depois eu falo mais sobre outros fatores relacionados ao game, modos de customização e tudo mais. Tô ouvindo uns barulhos aqui, eu vou por trás aqui, que é mais safe. Vamos devagar. E antes de mais nada, bem-vindos a Escape from Tarkov. Então vamos falar, vamos focar no modo hardcore aqui, tá? Que é a proposta do jogo. Você tem uma vida apenas, cara, então você tem que prezar por ela. Se você morrer... Deixa eu só olhar ali em cima, onde aquele cara entrou. Tá vendo? Lá em cima tem um buraco na parede. Ele entrou por ali. Vou pegar esse cara. Porque você tem dois tipos de inimigos nesse no jogo. Os players e os bots. Ele abriu uma porta lá em cima que eu escutei o barulho, ó. Tem uma porta lá em cima que você só consegue abrir se você der o breach. Que se você que chutar a porta pra poder abrir ela. E ele tá lá em cima. Vamos devagarzinho aqui. Vou parar de falar um pouco. Ele entrou por esse terceiro andar aqui.
Opa. Era bot. Aquilo ali era bot. Não era o player. Mas tem uma porta na minha esquerda aqui que tá aberta. Ele tá dentro desses quartos. Eu vou passar correndo e ele vai vir... Provavelmente ele vai vir atrás de mim. Nossa, as quatro portas estavam abertas. Ó. Sabia, cara. Ele tava ali, porque do jeito que ele veio correndo ali... Pelaquela parte de cima naquela hora que eu falei. Bom, vou pegar aqui os equipamentos desse bot que eu matei primeiro. Ver o que ele tem de bom. Depois eu vou lootear esse cara. Tô sem munição na minha outra cá. Tô ouvindo mais uns passos aqui. Quero lootear, mas... Como eu falei, você só tem uma vida. Se você morrer, você perde seus itens. A não ser que você esteja jogando com alguém com você durante o game, né? E se você tiver um amigo, você pede pra ele pegar os seus itens e entregar pra você depois. Senão você perde, você não tem como voltar no server pra recuperar seus equipamentos. Não é que nem no arma, por exemplo, que você morre e você pode dar respawn. Se você morrer e perder os seus itens, você perde eles definitivamente. Nossa, o cara tava com uma AK e uma shotgun. Eu vou jogar essa casinha fora. Deixa eu recarregar isso aqui que tem mais alguém vindo. Tô ouvindo uns passos lá embaixo. Aqui você tem a opção de fazer isso, ó. Você pode tirar a munição da arma, da magazine, né, do pente, colocar ele pra fora e jogar num outro pente que tiver menos munição. E aí você, tipo, junta eles num só. Filho da puta, cara. Achei que ele tinha me dado dano, mas não deu, não. Tá tenso, tá tenso, tá tenso. Vamos lutear aqui devagarzinho aqui, deitar aqui no chão. Fingir de morto. Velha tática, né? Esse cara tem um colete melhor que o meu. Um colete não, um suporte ali, que é um... Esse Tactical Rig aqui, é onde você bota os itens pra você poder carregar a munição, bota a granada e tudo mais. Ele tem a Trizip, que é a maior mochila do game até o momento. Dá pra levar umas armas dentro dela, além da munição. Então vou trocar aqui. Pera aí, rapidinho. Só dar uma pesquisada no corpo do bot aqui e eu vou trocar pra munição dele. Então vamos lá, vamos voltar a falar do game enquanto isso. Você só tem apenas uma vida, né? Então se você morrer, você perde loot, como eu tinha falado. Você precisa acreditar e confiar nos seus instintos, cara. Mais do que nunca, tá? No futuro serão implementadas algumas outras formas de gameplay onde você vai poder jogar com um Scav. O que é um Scav? Os Scav são esses bots que eles ficam rodando pelo mapa e na história do jogo eles são civis, né, que ficaram pra trás depois que o conflito começou a rolar nessa área e a área de Tarkov foi abandonada. Mas ela continua tendo diversos segredos nela. E esses Scav são civis que ficaram pra trás, foram simplesmente abandonados, ou apenas pessoas que decidiram ir pra ali pra ter alguma vantagem, algum lucro, por conta dessa situação, tá? A gente no game tem duas PMCs, que são duas companhias privadas militares, né? Só acertando aqui minha munição. Tá, que são os BEAS e... os USEC. Os BEAS são os russos, né, vamos dizer assim, e os USEC são os americanos. A missão, de uma forma rasa explicando aqui, a missão dos BEAS é basicamente proteger essa área e os segredos e tudo que aconteceu para a situação ficar do jeito que ficou em Tarkov. E os USEC, a missão deles é o inverso, né, é revelar esses segredos, pegar e tirar vantagem também dessa situação por conta das coisas que aconteceram. Eu vou botar esse colete aqui na minha mochila, porque dá pra levar ele, dá pra recuperar ele pra depois usar. Apesar que eu gastei o colete do bot matando ele, mas posso levar e recuperar pra usar mais tarde. Um ponto importante a ser mencionado, né, e como o nome já diz e é auto-explicativo, é Escape from Tarkov. A ideia do game é você conseguir escapar das áreas que você entra. E nessas áreas, vamos chamar de raids, né, que é o que eu tô fazendo aqui agora, como no bom e velho MMORPG, você consegue pegar itens no qual você usa para vender e com isso juntar dinheiro, comprar melhores equipamentos, melhores armas, melhorias para as armas, né. Eu vou estar focando num próximo vídeo aí falando sobre, principalmente, a customização das armas, que acho que merece um vídeo à parte só pra falar sobre isso. Vamos escapar aqui dessa área.
Ao longo das partidas você encontra três tipos, né, de personagens, que são os Bears, e o Zack e os Scavs. Os Scavs são esses civis, como eu tinha falado anteriormente, e são os bots, né, por enquanto. Mas no futuro você vai poder controlar, os players vão poder controlar esses Scavs também, para poder dar uma diversificada no modo de jogo, né. E uma coisa fantástica que eu tenho que pontuar com relação ao game e aos bots, principalmente, é a inteligência artificial, que eles estão cada vez melhorando. Os bots conseguem fazer emboscadas, escapar de situações extremas, né? E isso é muito interessante, porque quando você começar a jogar os players, começar a jogar de Scav, vai ser ainda mais difícil de você identificar se é um bot ou um player que está jogando. No momento já é difícil o suficiente distinguir, mas como eu já tenho um certo costume com o game, eu consigo distinguir geralmente se ele é um player ou se ele é um bot, como a gente acabou de ver. Vale também ressaltar no sistema de melhorias de equipamentos, vendedores, outras coisas, né? Enfim, tem bastante coisa pra gente falar sobre esse jogo por um bom tempo. Neste sábado, dia 25, à noite aí, de 25 de março, vou estar fazendo uma live às 8 horas da noite, jogando Escape from Tarkov. Vou ver se eu consigo chamar a galera pra jogar comigo, pra gente fazer uma partida em grupo, porque é muito divertido jogar em grupo, tá? E aí vocês podem tirar dúvidas ao vivo. Então fica ligado no canal, se inscreve, comenta, deixa seu like, que em breve tem mais. Beleza? Então, valeu, muito obrigado e até a próxima.